We used to watch when the sun goes down. We used to talk when the lights go out. Now we're in the dark, far apart, looking up at the stars. So much space where we are. But baby, I'll find you, I'll find you wherever, wherever we'll come back, we'll come back together. Não, ainda nem comecei o videozinho e começou com essa chuva aí. Pois é, hoje aqui na minha cidade foi um dia realmente chuvoso. É, já comecei o vídeo aqui, vindo aqui Marra Jéssica numa fotógrafa pra poder buscar uma foto dela. Mano, esse foi um dia realmente chuvoso. A gente tá numa rua aqui que eu, tipo, não conheço muito de boa. Tá ali o lugar. Aí escolhendo as fotinhas dela. Toda séria, parecendo cara de advogada. Mano, é muita, muita foto. Ela tem que escolher pra escolher algumas, né? E é isso, estão decidindo aqui, eu vou fazer um videozinho top pra vocês. E aí, o que tá achando da foto? Hã? Só mandou. Queria tudo, passa todos. É editado, velho. Eu tô assim, não, ela é uma gravada real, ela tá batada, entendeu? Ah, tá. Tá de boa, velho. Ela tá iludida com a foto dela aqui, não, né, Jéssica? Moço, eu já falei que esse negócio tá editado, velho. Já falei, ó. Ah, tem que você pega nas fotos só. Segundo dia. Eu fingi que já não é no outro dia. E ontem, mano, fiquei tão cansado, que eu só cheguei lá em casa e capotei. Porque no banho da minha avó, aproveitando a luz. A luzinha aqui, pra poder ficar melhor, pra poder gravar. E, velho, o que aconteceu ontem? Gente, eu saí de lá com a Jéssica e tal. Como tava de noite, já era de noite e tal. A gente foi lá, foi mais ou menos umas... Acho que foi umas 5, 4 e pouco, quase 5 horas da tarde. Chegou lá, como vocês viram, a Jéssica ainda foi escolher as fotos, depois ainda foi passar pro celular, então eu fiquei assim, eu falei, velho, pô, vai gostar de ver isso aqui não, vai ficar meio sem graça. E aí depois de lá a gente saiu, a gente veio todo doido, na nossa chuva doida de bis, a Jéssica toda doidona na rua, porque desse jeito, quando junta eu e ela, eu não sei quem é mais doido, se é o que tá na garupa, ou se é ela dirigindo. É mesmo. E aí a gente chegou aqui, de boa, já tava de noite, falei assim, não, então eu vou gravar pra galera não, porque eu tô cansado demais também, né, mano? E aí... Cheguei, no caso eu vim pra casa da minha avó, inclusive eu tô aqui gravando o banheiro dela, né, porque aí fui lá pra minha casa, não, e aí, fui lá pra minha casa, capotei na cama, quando era mais ou menos 11 horas, eu capotei na cama, só cheguei lá e pum, dormi na cama. É mentira! Não, cheguei lá, almocei, jantei, dei uma olhadinha no celular aqui e tá, tal, Instagram, essas coisas que pra você que ainda não me segue no meu Instagram, eu tô ativo lá todo dia postando foto, vídeo, stories, que tá aparecendo aqui embaixo, canal oficial. E eu cheguei lá e capotei, mano. E aí hoje a gente acordei mais ou menos... Hoje a gente ficou frio. É, quando eu trabalho de manhã, eu trabalho das 8 até as 11, 12 horas mais ou menos e tal. Aí eu sempre acordava mais cedo, né? No caso, tipo, umas 6 horas, colocava o celular pra poder... Eu tenho um aplicativo aqui top. Que, inclusive, até falei lá no meu Instagram pra você que não me segue. É, que ele me ajuda a poder acordar mais cedo. Porque eu realmente tinha um sono muito, muito ruim. Tipo assim, eu não conseguia acordar mesmo. Tipo, não que cedo. Acordava meio que ruim. Eu falei assim, velho, agora eu vou começar a acordar 6 horas da manhã pra poder caminhar. Não que eu não seja limitativa, sabe? Tipo assim, de caminhar, essas coisas. Porque eu até sou magrinha, não sou sedentário, não. Faço exercício todo dia. E aí eu falei assim, hoje, nesse domingo, eu vou deixar dormir até mais tarde. Quando foi, acordei umas 8 e pouco. Então, até já tá melhorando o sono, né, velho? Hoje, como eu falei pra vocês, bora dar uma saída aqui. Eu vim aqui pra casa da minha avó, no caso é domingo, esqueci até o dia 11, amanhã, não sei se amanhã mesmo é o dia das crianças. Mano, deixa eu só isso pra focar aqui, hoje o tempo amanheceu desse jeito, velho, tem uns coqueirinhos e tal. Bora esperar uma chuva, né? Como vocês estão vendo aqui, tem um solzinho ali, que tá até ali. Bora ver se cai uma chuvinha aí hoje.
Mano, eu acho que eu nunca, até nunca gravei assim aqui na casa da minha avó, mas tem umas plantinhas aqui bonitas que ela cuida, ó. Topzeirinha. Tem pana aqui, a maior bagaceira, meu filho, também. Tudo organizado, tanto que essa plantinha são bonita. Você tá doido? Então, mano, esse foi o vídeo de hoje. Eu tenho que começar um vídeo de 700 inscritos. A gente bateu mais ou menos no meio daquele vlog de ontem. Eu nem falei pra vocês. Esse foi o vídeo de hoje. Se inscreve no canal. Eu sou o Fernando Gonçalves. Hoje você me conheceu. Deixa seu like. Coloca o comentário se você deixa o like. Falou. É nóis, Yodinho.